zerar o desmatamento ilegal até 2030. Para alcançar essa meta, ações integradas foram anunciadas pelo Ministério do Meio Ambiente. Uma das medidas é a liberação de 350 milhões de reais para financiar projetos de saneamento, resíduos sólidos e qualidade do ar e das águas. Projetos de combate às mudanças climáticas são o foco dos recursos anunciados nesta terça-feira, principalmente para ações relacionadas à melhoria de saneamento e gestão de resíduos sólidos. O fundo ele nasce com um aporte de 350 milhões de reais, valores aproximados. O BNDES vai atuar como um operador, onde a gente vai emprestar esses recursos, são recursos reembolsáveis a taxas muito atraentes para quem quer fazer investimento em saneamento e recursos e resíduos sólidos. O BNDES também vai participar da gestão do programa Adote um Parque, que prevê recursos para a proteção de 132 unidades de conservação ambiental na Amazônia. Essas unidades representam 15% do território amazônico. Além disso, o banco vai ajudar a estruturar as concessões de parques nacionais fora da Amazônia para iniciativa privada, como os Lençóis Maranhenses, Jericoacoara, no Ceará, e o Parque Nacional de Brasília. A ideia, segundo o Ministério do Meio Ambiente, é tornar o ecoturismo mais atrativo. Essas ações são parte da estratégia do governo para diminuir o desmatamento no país e, assim, cumprir o compromisso internacional assinado no Acordo de Paris. A meta do Brasil é a redução de 100% do desmatamento ilegal até 2030. O que nós precisamos fazer? Estabelecendo as estratégias ano a ano, passo a passo, para atingir o compromisso de desmatamento ilegal zero em 2030.